Ercaminho de mesa tem 20 na perão quadrado, são feitos um a um e emendados na última volta. Ele foi feito por encomenda e a medida é 2,12 metros de comprimento por 43 centímetros de largura, que vai sobre um balcão de 47 centímetros de largura e 1,40 m de comprimento. Ele te dá a opção de aumentar na largura, no comprimento, até o tamanho desejado e também o barrado. Você pode aumentar mais 4 carreiras no barrado. Com esse napperon você pode fazer colchas, mantas, enfim, muita coisa no napperon quadrado. O caminho ele é extremamente branco, mas eu coloquei 3 rosas presas a um alfinetinho para mudar o visual dele. Você pode estar fazendo rosas ou qualquer outra flor. E você prendendo com o alfinetinho, você usa com as flores e também tem a opção de tirar as flores e usar ele extremamente. Pode também estar usando as flores, para quem não gosta de colocar nas pontas, no centro do caminho. Fica muito bonito também. E você tira as flores quando quer e usa ele todo branco. Usei a linha Camila Fashion branca e a agulha 1,75, 3 novelos. E para as rosas, usei a linha na cor roxa, Camila, dobrada. Ou seja, trabalhei com 2 fios juntos e a agulha 2,5 milímetros. E para as folhas, usei a linha na cor verde, Camila, também dobrada e a agulha 2,5 milímetros. Visite o site www.coatescorrente.com.br.